Kiwanis Club of Palm Beach, tem 13 Kiwanis na Club Kiwanis na Aruba. Dus wat in Kiwanis Club of Palm Beach, wat in Kiwanis Aruba e wat in Kiwanis Young Professionals. Body nós, nós temos alguns Youth Service Clubs, qual está Circle K na Universidade de Aruba. Nós temos Builders Club na Juliana School. E outro clube também tem certo Youth Clubs na Body não. Ademais, esse ano nós temos um programa na Mane Terrific Kids, na Saint Dominicus, onde é não é um clube, sino é um programa junto com o maestro na escola para ajudar o estudante com certo ideal para ter um terrific kid. Então, está é diferente programa que nós temos. Dos Kiwanis na Aruba tem um candidato de clube com diferentes tipos de youth clubs onde a nossa curva de ajuda é a juventude. Ademais de sei, Kiwanis o foco mesmo está riba a juventude. Dos é sentido onde o nosso fundraising não, e grande parte de fundraising está vai destinar para a juventude. Nós temos a Young Children Priority One, que é um programa que está focado em jovens de idade chiquita até com 6 anos, e tem Community Service também nós estamos assim, então nós estamos por ajuda, com partnership, entre outros, a Neptali Henriquez Park, que nos ajuda pouco a pouco a restaurar, e nosso clubhouse mesmo está um timeshare, que aqui não, nós estamos hure fora não. Bom, youth clubs não está dependendo da varia de diferentes tipos de idade. Quando eu abisso, eu tenho na universidade, eu tenho key clubbers que estão no nível de high school, eu tenho builders club que está na América, que middle school, aqui na nós temos na MAVO. Então, nós estamos por dar skills para o futuro. Não somente tem charity work, mas também tem para portar iPhone, para guiar meeting, para sair com para deal com outro e trazer um grupo não, com gol, quando disse, conjunto, não? Sim. Bom, e não está uma obrigação, é challenge muito grande com o que tinta com a hora que a organização está marcando certa escola. Então, botin, por exemplo, Montplaisir, Juliana School, Colégio Urbano, EPI e botin universidade que tem um clube não de Kiwanis. É mais difícil agora para um muita que está na um clube, na uma escola, num outro bairro ou algo assim, atender a reunião, a pessoa que vive na escola com o horário de escola. Pero, e a intenção está que mais e mais o clube daqui para crescer e que está reunindo diferentes tipos de diferentes escolas, onde a comunidade que vai receber um mais grande e o impacto que vai ter para a comunidade e para a jovem está mais grande também.